Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Luto News. No vídeo de hoje temos uma triste notícia, mas antes de qualquer coisa, peço que inscreva-se e deixe seu like. Obrigada! Infelizmente, tão querido e perfeito no que fazia em sua carreira, não esperava que teria uma morte repentina, onde na hora fazia o que mais gostava. A querida estava cuidando da saúde quando tudo aconteceu. Ela estava na academia em uma esteira quando passou mal, onde chegou a cair e se machucar. Foi levada para um hospital, mas infelizmente não resistiu e morreu, aos 26 anos de idade, devido a um mal súbito que sofreu. Estamos falando da médica oftalmologista Luciana Xavier Oliveira. O caso aconteceu em Belo Horizonte, Minas Gerais. Que Deus possa confortar todos os seus familiares e amigos. Descanse em paz, Luciana Xavier.